Feliz dia! Parabéns! Neste exato instante, sua vida acaba de começar a melhorar. Você está sintonizado na sabedoria e na luz espirituais transmitidas pelo programa Seiichi Onoye, que leva até você um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! É os preletores Ennio Masakihara, Mário Gabriel França Silva e Heitor Miyazaki protagonizam com seus amplos conhecimentos o debate do programa de hoje, que tem como tema a importância e o perigo de se acostumar. Muito bom para nos fazer refletir, viu? A Associação dos Jovens da Seiichi Onoye do Brasil, comemorando 60 convenções nacionais, apresenta. Jovens, em vocês existe um futuro. Mas o futuro deve ser criado hoje. Através desta grandiosa verdade, quero que cada um de vocês se torne um elemento que vai revolucionar todo o mundo. Eu oro para que a bênção de Deus seja derramada sobre vocês. Muito obrigado. 60ª Convenção Nacional da Associação dos Jovens da Seiichi Onoye do Brasil. Quando os jovens mudarem, o mundo se transformará. Jovens que sonham alto. Jovens que alcançam seus sonhos. Jovens de valor, que salvam a humanidade no verdadeiro sentido da palavra. Mas sonho que sonha só é devaneio. Só sonho que a gente sonha junto é que faz a diferença. Só quando nós sonhamos em fazer um país melhor é que o nosso sonho vale a pena. Só importa é você sair daqui hoje como um dos maiores sonhadores do planeta. E você pode isso. Neste ano de 2015, esperamos você, jovem de valor da Seiichi Onoye, para celebrarmos as bênçãos de Deus que nos foram concedidas ao longo das 60 convenções nacionais da Associação dos Jovens da Seiichi Onoye do Brasil. Venha participar desta festa de valor eterno, emanado da bravura dos jovens de ontem, dos jovens de hoje e que abrirão as portas para receber os jovens de amanhã. São Paulo, 26 de julho de 2015, 8 horas, Ginásio do Ibirapuera. Natal, 26 de julho de 2015, 10h30 da manhã, Teatro Riachuelo. Para mais informações sobre a Convenção de São Paulo, ligue 0 operadora 11 5014-2250. E sobre a edição Nordeste, 0 operadora 84-3231-1312. Ou por e-mail, ajsi@sni.org.br. Ou no site www.sni.org.br/jovens. Venha fazer parte dessa história.
se tomar cuidado na vida para que não derrapemos por não prestar atenção em pequenos, mas maus hábitos. É com o tema A Importância e o Perigo de se Acostumar. Confira o debate com os preletores Enio Masaki Hara, Mário Gabriel França Silva e Heitor Miyazaki. Muito obrigado aí a todos vocês aí do Rio Grande do Norte, do Ceará, do Maranhão. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seite Onê, esse modo feliz de viver. O assunto de hoje está aqui no livro A Verdade, volume número 1, capítulo 3, A Importância e o Perigo de se Acostumar. E para nos orientar sobre esse assunto, o preletor Heitor Miyazaki. Tudo bem, professor? Tudo bem, muito obrigado. Muito obrigado. Tudo bem, né? E o preletor Mário Gabriel França Silva. Tudo bem, preletor? Ótimo, muito obrigado. Maravilha? Maravilha. Só alegria? Graças a Deus. Você falava agora há pouco que está desbravando novos países, levando a Seite Onê. Você estava comentando agora que no mês de julho, né, de 2013, iniciamos na República Dominicana. Em Cuba também, estamos realizando reuniões. E República Dominicana, há pouco tempo, né? Na América do Sul, quase todos os países agora têm Seite Onê. Quase todos os países ainda, somente por enquanto, estamos plantando a semente no Equador, enviando revistas, e esperamos em breve ter, e estamos bastante felizes também, porque na parte da América Central, Caribe, já tem vários países, né, sempre a República Dominicana, e a maioria dessas atividades realizamos via internet, né, por conferência virtual. Parabéns, né? Muito obrigado. Professor Heitor, a importância e o perigo de se acostumar. O que é isso, professor? É quando as pessoas pensam que já sabe e perde aquele ponto de dar valor, de atenção. Seite Onê ensina a ser atencioso para com todas as pessoas, coisas e fatos. Né? No meu livro, Conquista a Felicidade com Amor, eu descrevi que muitos bons nadadores morreram afogados. Porque excesso de autoconfiança e acham que já sabe, perderam aquela concentração e acabaram perdendo. Isso acontece muito também quando o time natural, quando menospreza o adversário, porque já acha que já é campeão, e na partida seguinte do título perde, porque perdeu todo aquele foco, aquela concentração. É o que aconteceu com o São Paulo, né? É, exatamente. Não era para tocar no assunto. Mas acontece exatamente quando se menospreza e não se dá devido valor a tudo que tem que fazer. A concentração, o foco, a dedicação, isso faz com que a pessoa alcance as derrotas. Né? Os caras que estragam títulos... tudo, né, professor? Hã? Os caras que estragam tudo o dia da gente, né? É, porque nós estamos na Série A, né? Tudo bem, né? Tem aprendizado, né? Mas tem um lado bom também, né, de tá... digamos assim, fazendo algumas coisas repetidas vezes, porque já, a gente já tem uma certa base sobre isso também. Né? Então, tem um lado da importância também, né? Tem um lado da importância do conhecimento, autoconfiança que a pessoa tem, mas só que o excesso de autoconfiança, isso é que faz as pessoas, muitas vezes, menosprezarem. Bons motoristas que estão acostumados a dirigir em certas estradas, abusam da velocidade, porque pensam que já conhece, só que existem detalhes que não se pode esquecer, né? Umas coisas que eu cito muito assim, é o exemplo, por que Ayrton Senna foi o grande, grande campeão, nosso eterno campeão. Ele superava os demais porque ele fazia andava na pista a pé para conhecer detalhes de algumas curvas, de alguns trechos, coisa que ninguém fazia, todo mundo fazia andando de carro. Mas ele, para observar detalhes, ele dava toda essa atenção, pequeninas coisas, por isso que ele conseguia superar os outros em tudo. Tá. Ô, Mário Gabriel, dentro da sua vida, do seu trabalho, do seu dia a dia aí, de que maneira você trabalha isso? Como estávamos conversando, na verdade, eu, dentro da Seite Onê, sou funcionário da Seite Onê, eu me dedico sobretudo de forma mais focada, a difundir o movimento nos países da América Latina. E vamos dizer que talvez não dá muito tempo para se acostumar, né? Porque devido à nossa função, se é algo que eu gosto muito é tratar com pessoas, né? Então as pessoas são diferentes uma das outras, né?
Se por acaso cairmos no erro de acostumar-se e nivelar, vamos nivelar no sentido de achar que existe uma receita exata para tudo, aí é possível que comece a decadência, né? Mas eu procuro, né, para não entrar nesse já sei tudo. Se é algo que eu utilizo bastante, é o canto evocativo de Deus quando fala que a minha sobra não sou eu que realiza, né? Então, principalmente no trabalho religioso, mas não somente no trabalho religioso, né? Na realidade, se a gente for ver, todo trabalho, toda vocação, ela é sagrada, porque ela tem o objetivo de tornar o outro feliz. E, na realidade, todas as nossas obras, não somos nós que realmente realizamos. Quando a gente troca isso e acredita que as obras que eu realizo, sou eu que as realizo, e nem tanto Deus, aí entra todo o perigo de executar tarefas erradas, de entrar nesse costume de fazer sempre as mesmas coisas, e aí começa a decadência. Quando entramos em sintonia com Deus e deixamos que Deus realize as nossas obras, Deus coloca as pessoas certas no lugar certo, Deus nos dá inspiração, faz com que a gente fale as palavras que tem que ser faladas, né? Não é algo tão simples assim, né? Por isso que para que estar em sintonia com Deus, receber a orientação de Deus, é necessária a oração constante, a leitura de livros constante da Setionoye, ter um policiamento mental, vamos dizer assim, porque os pensamentos negativos, eles vêm constantemente, né? Então, nesse momento, a gente tem que estar em sintonia com Deus, policiar a mente, ter o esforço, ter o treino constante. Se é algo que talvez, acho que nós realizamos preletores bastante, é treinar, né? Quando o preletor acha que já sabe tudo, aí começa a decadência do preletor. Ele tem que treinar constantemente, que é o estudo constante, né? Todos os dias, né? Todos os dias. Não tem jeito. Professor Leitor, a maioria dos acidentes, seja ele de automobilístico, seja ele da naval, aéreo, de uma certa forma, esse acostumar tem uma certinha culpa aí. Tem, porque a gente nota o ego das pessoas, aquele navio cujo comandante era italiano e está em processo agora, ele estava na maior displicência, né? E mandou fazer o percurso justamente ao lado mais próximo da margem possível, só que tinha recife, e bateu, chocou nas pedras e causou aquele acidente. Então, enquanto isso, ele estava tomando seu uísque. Então, faltava um pouco mais de atenção, um pouco mais de consideração. Isso faz com que esse comodismo, as pessoas acharem que está bom, e isso faz com que também muitas empresas entrem em decadência. Enquanto as outras vão se modernizando, ela fica parada no tempo. Não vou falar o nome da empresa, mas na década de 50, tinha uma empresa que praticamente dominava quase todo o mercado em materiais de casa, né? E as outras começaram a surgir com custo mais barato, com produto mais diferente, e essa empresa foi perdendo mercado. E também ocorre, como aconteceu na década de 60, início da década de 70, quando foi iniciado a parte da informática, eu lembro que tinha um banco, ela era terceiro no ranking. E os diretores se acomodaram, enquanto as outras empresas, como o Bradesco, Itaú, começaram a trabalhar em cima da informática. E quando esse banco acordou, ela já estava em sexto lugar. Porque aí o processo passou a ser muito lento, o trabalho deles, que era tudo manual. Enquanto as outras, na base da informática, foi processando informações, saldo, tudo mais rápido. Isso faz com que esse comodismo, achando que, acostumando assim tá bom, e não procura ver aquilo que, de novo, aquilo que da modernidade que está acontecendo. Para sair desse, digamos assim, desse acostumado com assim tá bom, tanto o senhor Gabriel, o senhor Heitor, o que as pessoas precisam fazer, quem nos assiste agora lá em casa? Eu acho que esse comodismo ainda é pior quando ele se estabelece, vamos dizer assim, dentro do nosso lar, né? Então, muitas vezes, os casados, né, os casais, deixam de falar, eu te amo, coisas assim que falavam quando estavam namorando, porque estão acostumados, né? E aí, quando a gente fala, mas por que você não fala essas palavras bonitas, né? Ah, mas ele sabe que eu amo, ou ela sabe que eu amo ela também, né? Então, esse comodismo errado, esse comodismo que começa a abrir as portas para outros sentimentos, né? Em vez de culpar a mente com sentimentos bons e palavras amorosas,
deixa de pronunciar essas palavras, de manifestar esses sentimentos, e aí começa a dar lugar a outros sentimentos contrários. Todo ser humano ele tem um sentimento natural de sentir-se reconhecido. Então, quando dentro do nosso lar não reconhecemos o real valor do cônjuge, dos filhos, dos pais, e passamos a reconhecer o valor falso, que é o valor de ele não presta, ele não serve, ele é isto, ele é preguiçoso, ele é tal coisa. Esses são valores falsos, que não existem verdadeiramente. Aí começa um conflito dentro do lar, né? A desarmonia dentro do lar. Então, nesse momento, se o seu lar está vivendo essa situação, é porque você se acostumou a que tudo parecia que era normal ser assim. Deixou de prestar atenção nos pequenos detalhes, nos gestos amorosos da sua esposa, do seu esposo, dos seus filhos. Deixou de perceber que eles são filhos de Deus, também maravilhoso. E começou a reconhecer outras coisas. Então, agora, faça o processo inverso. Faça a reconhecer que eles são filhos de Deus. Acorde de manhã com um bom dia, com um sorriso no rosto, né? E quando vai viajar, compra a lembrança, não a lembrancinha, né? Quando vai viajar, compra, né? Lembrado, presente para a esposa, né? Eu que fui viajar faz um tempo atrás e falei para minha esposa, eu não vou trazer dessa vez nenhum presente, vou trazer alguma lembrança, alguma coisinha assim. Ah, lembrança, lembrança eu não quero, né? Essas são coisas, são detalhes muito importantes que faz com que o lar se torne um lar de felicidade ou um lar de infelicidade. É verdade. Professor Heitor, aqui na página 49 do livro A Verdade, volume número 1, ele fala aqui sobre algumas coisas interessantes, dentre elas sobre agradecer a pessoa que maneja o leme. O que é isso, professor? Um dos fatores mais maravilhoso que pode acontecer na vida de uma pessoa é uma transformação a partir do momento que ela troca a insatisfação por gratidão. Tudo que a pessoa faz, tudo que ela tiver, muitas pessoas não sabem agradecer e reclamam do que não tem, esquece de agradecer o que tem. E quando começa a acontecer isso, tudo que ela tem, ela perde valor. E menospreza aquilo que ela tem. Então, o trabalho passa a ser uma coisa tão rotineira para as pessoas, que é o caso de uma pessoa que trabalha no navio, que tem que cuidar da direção do navio, no leme. Se ela não trabalha com gratidão e só trabalha reclamando, não sabe valorizar o que tem, como acontece na história que está contada no livro, do comandante que viu a pessoa que estava comandando o navio, que estava direcionando o navio, e por que ele está fazendo isso? E deixou a deriva. E ocorre o choque com as rochas quando a pessoa perde aquela dedicação, aquele amor, aquela gratidão ao que faz. Né? Por isso que surge aquela frase, eu era feliz e não sabia. Essa frase a pessoa diz quando ela perde tudo que tinha e não agradecia quando tinha. Não dava o devido valor quando ela tinha. E quando chega o momento de perder, eu era feliz e não sabia. Por que eu não agradecia? Porque eu não se dedicava quando tinha. Esse é o momento que as pessoas têm que parar, entender e compreender que aquilo que nós temos que fazer agora é a missão que nós temos, fazer da melhor maneira possível, e não é qualquer jeito, e não com menosprezo, não com ingratidão. Gabriel, você já participou do Domingo da Sete-Noé? O que é um Domingo da Sete-Noé? Domingo da Sete-Noé é uma das atividades mais importantes realizadas pela Sete-Noé, né? Uma das atividades mais importantes. Nós não somente temos reuniões aos domingos, temos ao longo da semana também, mas o Domingo da Sete-Noé, ele é uma reunião extremamente muito bem preparada, elaborada, planejada. Você com certeza está neste programa, vai receber os temas das palestras que acontecerão nos próximos Domingos da Sete-Noé. É o nosso foco, nosso ponto, nossa principal porta de entrada, né? Ter uma ideia, na sede central da Sete-Noé, que está ubicada no bairro Jabaquara, em São Paulo, aproximadamente de 500 a 600 pessoas participam todos os domingos dessa reunião que acontece das 9 às 11 horas da manhã, sempre encerrando com uma oração. E é como se fosse uma gota de mel, né, que atrai cada vez mais e mais e mais pessoas. Então, você que está assistindo, que nunca participou de uma reunião da Sete-Noé, ou nunca foi no domingo da Sete-Noé, entre em contato com a gente, 0800-770-2600. E lá você terá todas as informações
que você deseja. E também, naturalmente, onde que fica o núcleo da Sete Onoie, para que eu possa participar do domingo da Sete Onoie. Venha, faça parte, são palestras gerais, sem dúvida alguma que é para você, seja você jovem ou adulto. São palestras ao longo do mês bastante diversas, que falam sobre prosperidade, sobre saúde, sobre situações de coisas que fazem parte da necessidade do indivíduo, né? Aqui você vai aprender como manter a saúde, como recuperar a saúde, como prosperar, como viver com alegria, com satisfação, como viver com harmonia dentro do seu lar. Ou seja, a doutrina da Sete Onoie faz com que você passe a viver uma vida de felicidade. E você pode encontrar tudo isso no domingo da Sete Onoie. Maravilha. Professor Heitor, página 30, 50. Dentro de nós existe uma fonte de força. Dentro de nós existe uma fonte de força. E que fonte que é essa e como extrair, e como encontrar essa fonte? Essa fonte já existe. Por isso que Cristo disse, o reino de Deus está dentro de vós. Então nós temos dentro de nós, ou seja, a nossa, não é dentro do corpo carnal, né? Não é procurar verificar de algum órgão onde é que está, não é? A nossa natureza que é divina, por ser divina, nós temos força para muitas coisas. Por exemplo, nosso pensamento tem força criadora. Aquilo que nós mentalizamos constantemente é aquilo que vai se manifestar. Por isso que a pessoa que fala, sou pobre, nunca vai prosperar. Então, de acordo também, ocorre também com as pessoas que estão sempre doentes, ah, sou doente, e pensando, sou doente, continua doente. Mas a partir do instante que a pessoa descobre que a vida dela é perfeita, que Deus não criou nenhuma vida doente, nenhuma vida pobre, nenhuma vida infeliz, nenhuma vida viciada, a pessoa, buscando dentro dela a resposta, ela vai ver que a vida dela é perfeita. Ô Gabriel, e quando as pessoas, professor Heitor, quando as pessoas não encontram alguém no seu caminho, a princípio, entre aspas, não encontram alguém que ajuda a pessoa a perceber que ele tem capacidade? Porque às vezes a pessoa tem na frente dele só pessoas que vão martelando e cada vez está achando mais, talvez de burro, ignorante, sem sorte, azarado, né? E aí tem pessoas que têm sorte, encontram alguém que fala, nossa, você nasceu para o sucesso. Como que faz? Então, onde a pessoa pode encontrar? Tem algum lugar? Uma das formas é através da oração. A oração correta também possibilita esse despertar, enfim. Mas eu entendo, ou vendo a minha experiência de vida antes, ou nos momentos anteriores a entrar em Sete Onoie, que foi através da revista que a minha cunhada sempre me entregava e tal, bom, eu não encontraria de uma outra forma, senão através da literatura. Por isso que eu sempre recomendo, leia coisas boas, né? Nos momentos também mais difíceis assim da minha vida, quando naqueles momentos que a mente não consegue se concentrar em coisas boas, por mais esforço que faça, pensamento negativo sempre vem, aquilo que eu utilizei, que me deu um impulso para sair da situação, foi a leitura, né? Então, nos momentos que não conseguia dormir, como já conhecia também nessa época a Sete Onoie, poxa, se eu sei que a palavra tem força criadora, que o pensamento tem força criadora, então vou utilizar essas palavras contidas nos livros da Sete Onoie para o meu favor. Então, em vez de ficar deitado na cama pensando nas coisas desagradáveis, eu ficava deitado na cama lendo. Né? Tá certo. E aí foi esse momento que as coisas começaram a mudar. Começaram a equilibrar-se. E por isso que eu sempre dou essa dica. Leia bastante, leia repetidas vezes, principalmente aquilo que você mais tem dificuldade, se é pobreza, se é doença, se é desarmonia, se é perdão. Leia sobre isso. Né? E na Sete Onoie você tem inúmeros títulos, né, literários aí que você pode fazer com que, através dessa leitura, você purifique sua mente, você compreenda o seu verdadeiro valor. Muito obrigado. Muito obrigado, Pretor Heitor Miyazaki, Pretor Mário Gabriel França Silva. Muito obrigado a todos vocês. Então, mais uma vez, por gentileza, acesse o site www.sni.org.br e, através desse site, então, descubra onde tem o domingo da Sete Onoie, uma academia de treinamento espiritual da Sete Onoie, com seus eventos, e também a literatura da Sete Onoie, ou os livros da Sete Onoie. Então, através do site, você tem acesso a todas as informações e também livros da Sete Onoie. Nosso muito obrigado a todos. Olá, muito obrigado. Eu estou aqui para dar um recado a você que está nos assistindo e que é educador, pois eu tenho um convite para lhe fazer.
conhecer de perto a educação da vida. Você terá a oportunidade de entrar em contato com a metodologia que vem revolucionando instituições brasileiras de ensino, modificando as relações entre alunos e professores, transformando a vida de famílias e de comunidades inteiras. Sim, isto é possível, e nós vamos conhecer juntos estas experiências de sucesso. Você terá nas mãos a chave para transformar o destino de seus alunos. Vem aí o 2º Congresso Latino-Americano de Educação da Vida, promovido pela Superintendência das Atividades dos Educadores da Seitiuna do Brasil, nos dias 10, 11 e 12 de outubro de 2015, em São Paulo. Serão apresentados trabalhos acadêmicos dos alunos do ciclo de estudos de Educação da Vida, o curso presencial para educadores que se tornou extensão universitária em renomadas instituições de ensino superior do país. Você terá acesso a conhecimentos e a experiências revolucionárias, contadas por professores como você. Fortes emoções nos aguardam. Então, anote aí. 2º Congresso Latino-Americano de Educação da Vida, dias 10, 11 e 12 de outubro de 2015, em São Paulo. Acesse o site www.sni.org.br/congresso e saiba tudo o que você precisa fazer para a sua inscrição. Mais informações pelo telefone 0 operadora 11 5014 2237 ou pelo e-mail educadores@sni.org.br. Organize sua caravana e experimente ingressar neste grandioso navio da educação da vida. Aos domingos, leve sua família para assistir à reunião do Domingo da Seitianoye, das 9 às 11 horas da manhã, em uma de nossas sedes espalhadas pelo Brasil. Nela você encontra amigos, palavras sábias, orientação espiritual para resolver problemas específicos, livros que modificam destinos e tudo isso acompanhado de uma atmosfera que nos acalma, hinos com orações, enfim, a verdadeira alegria da alma. Acesse www.sni.org.br/dsni e descubra o endereço mais próximo. Olha, gente, você será recebido com muito carinho por pessoas voluntárias que atuam com muita disposição em fazer de tudo para que você se sinta em casa. Domingo da Seitianoye, a felicidade de portas abertas para você. É, e podemos abrir os olhos da mente para uma série de assuntos importantes com os aprendizados de mais um programa Seitianoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Orar é assumir a liderança de si mesmo e acionar em você a capacidade para realizar o extraordinário. Então, agigante-se agora mesmo em nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. Muito obrigado. É, fique com o nosso mais fraterno abraço. Deus o abençoe infinitamente. Muito obrigada pela companhia. Tchau, tchau.